Não sei nem por onde começa. Renata e Thiago, vocês rodaram o mundo e escolheram. Eu não sei se escolheram morar aqui? Sim. Morar Sim. aqui em Caçapava. E primeiro eu queria que vocês se apresentassem, né? Dissessem de onde vocês vêm. E como é que. Por que que vocês rodaram o mundo? Né? Vocês saíram em busca do quê? E o que que vocês viram aqui para parar nesse lugar aqui? Pelo menos é fazer moradia aqui, né? Tá bom assim para começar? Tá legal. Tá ótimo, tá ótimo. Eu sou Renata, sou de Porto Alegre e. Você pode olhar para onde você quiser, viu? Tá. E, enfim, eu me formei em publicidade, depois eu fui estudar educação infantil na Austrália, onde eu conheci o Thiago. E lá eu comecei a me interessar mais por essa vida sustentável, né? Então, substituindo plástico, comecei a ir em hortas urbanas e conhecer permacultura. Então, eu fui aos pouquinhos, né, mergulhando nesse mundo, até que a gente teve a nossa primeira experiência numa fazenda de permacultura lá. E lá eu senti que explodiu minha mente, assim, para essa nova forma de viver. Nova não, né? Antiga. Antiga nova forma de viver. E aí eu sinto que eu era um mundo inteiro que eu tinha que descobrir e adquirir habilidades, né? E aí foi aí que surgiu essa ideia da gente viajar, né? E experienciar e adquirir habilidades mesmo, né? Porque para viver no campo a gente tem que reaprender tudo aquilo que a gente não aprendeu na nossa vida urbana, né? Então, a plantar nosso alimento, a usar as ferramentas, Construir. a construir, enfim, né? Tudo isso. E aí se conectando com as pessoas que fazem isso há muito tempo, né? Então, entendendo como que elas vivem. E aí, enfim, a gente viajou tendo essas experiências e se conhecendo mais também, né? Onde que a gente se encaixa dentro desses caminhos possíveis. Então, sou muito grata, assim, às pessoas que nos receberam, né? Que abriram as suas vidas, assim, né? E que nos inspiraram pra gente construir o nosso próprio caminho, assim, né? Quantos anos vocês têm? Eu tenho 37. Eu tenho 33. E aí, nesse meio tempo, a gente conheceu o Michel e a Gabi. Online, vocês conheceram online primeiro? Não, eu conheci eles num evento de Festival de União dos Povos, né, um festival de cultura indígena. E lá a gente trocou sonhos, assim, e eu e o Thiago, a gente estava muito num momento em que a gente queria, parar de pipocar, assim, né, de rodar e ficar num lugar e construir algo em comunidade, né, junto com outras pessoas que têm uma visão, de mundo parecida, né? E aí a gente está aqui agora construindo isso juntos, assim, né? Aqui vamos dizer onde que é Caçapava, né? Sim, São Paulo. Caçapava, exatamente. E como é que é o nome daqui? Desperto Ecovila. Desperto Ecovila. Ah, porque antes Agora. era Desperto Culturas Regenerativas, né? Isso. Agora já para Ecovila. Aqui Agora fica mais mudou. fácil das pessoas entenderem, né? Também. Todo mundo sabe o que é Ecovila, É. mas culturas regenerativas, É as pessoas verdade, é mais pensam, o que será difícil. que é isso, né? Então. Quer falar um pouco? Sim, ele precisa Sim. falar, lógico. Senão fica só eu É, aqui falando. encheu os dois aqui. Bom, eu sou o Thiago, sou natural de Itatiba, daqui do interior de São Paulo, e eu sou biólogo e fui trabalhar lá em Natal, no Rio Grande do Norte, como professor de ciências. Você Fiz não. mestrado na UFRN e aí eu vi que eu não queria seguir na carreira acadêmica. Foi muito bom fazer ciência, é muito importante, é lindo, mas eu não queria fazer doutorado e eu queria mais conhecer novas culturas e viajar. Eu tinha um amigo que estava indo para a Austrália e eu falei, ah, vamos lá. E aí fiquei 5 anos lá e Trabalhando com. não, aí eu trabalhei, fiz de tudo, né? De limpeza, trabalhei em cozinha. E aí eu estava trabalhando em prédios, fazendo rapel, para limpar vidros, pintar, enfim, consertar vazamento em prédios lá em Sydney. E foi um trabalho, assim, comparado com o professor, é um trabalho muito fácil. Muito fácil, assim, fazer esse rapel, ficar do outro lado do prédio, né, 100 metros de altura. Ah, você acha mais fácil fazer um Nossa, rapel, muito ficar 100 mais. metros do que dar aula? Muito mais. É muito mais fácil. Trabalho de professor é muito mais difícil. Porque eu trabalho no rapel, você chega de manhã,
E aí, É às vezes, tudo nem deu previsível, 3 horas, acabou o trabalho, vai para né? Não casa. leva O prof... prova para Não, corrigir nem nada. é. Então, é um trabalho que tem que ser muito mais valorizado de professor, né? Concordo. E aí eu vi que eu não queria ficar limpando vidro pro resto da vida, assim. Já tinha. Falei, eu não quero. É uma vida confortável, boa, né? Ganha-se bem lá. Ganha-se bem, e na Austrália tem uma qualidade de vida boa, né? Principalmente porque não tem uma desigualdade social muito grande, então todos os trabalhos ganham bem. Então, mas eu falei, ah, eu gosto do Brasil, amo a cultura brasileira. E aí, quando a gente se conheceu, na nossa primeira conversa, eu já estava pensando em sair da Austrália, né? Escuta, eu não lembro como é que foi o encontro de vocês? Se você falou, eu esqueci. Conta de novo. Conta aí. Então, a gente se conheceu pela internet. E aí, no nosso primeiro. Eu tava com a ideia de sair da Austrália, né? Então, eu com esse meu amigo, a gente ia dar a volta ao mundo de bicicleta, acampando. E aí, no nosso primeiro encontro, foi um passeio de bicicleta. Eu tinha acabado de comprar a bicicleta no parque. E aí, a gente passou a tarde inteira conversando. E, inclusive, né, a Rê é ilustradora. E num prédio que eu tinha trabalhado, no. No Na, café né, do tem um prédio, né? café, tinha um café. E aí tinha um monte de arte pendurada, umas páginas de livro com desenhos com aquarela. E eu tirei fotos porque eu tava tentando brincar com aquarela, né? E aí quando ela me mostrou a arte dela, era ela que tinha feito as artes do café. Aí eu falei, não acredito, vai você, né? Então, ele tinha conhecido meu trabalho, né, Já antes de me gostou de você conhecer. através do trabalho. Olha que Exato. legal isso, né? Foi bem legal. E aí, como a gente tava com essa ideia de sair, você também, né? E a gente falou, mas o que a gente quer aprender? A Rê não queria viajar por viajar, ela queria aprender alguma coisa, né? Viajar com um propósito, né? E para mim, já conhecer já era o propósito, mas a gente falou, o que a gente quer aprender? É tanta coisa. E nessa hora entrou a permacultura na nossa vida, assim, né? De uma vida mais ligada com os ciclos naturais, né? Então, uma construção mais natural, um plantio mais diferente. Então, foi assim. E aí, a gente começou a trabalhar e juntar um pouco de dinheiro para conseguir fazer esse primeiro passo de largar o emprego e perseguir essa nova vida. E a Rê tinha 3 empregos, né? Enfim, Três. eu trabalhava numa escola, né? E como educadora, e aí eu trabalhava também como babá para as famílias dessa escola, e trabalhava como garçonete num barco na. Então, eu tava sempre trabalhando, E assim, nas né? horas vagas você fazia sua arte. É, Fazia. então. E aí, enfim, na primeira fazenda que a gente foi, depois que a gente largou o emprego, a gente tinha uma área da fazenda que era mágica, assim, que era. A gente tava cuidando de um monte de galinha, né? Mais Aí, umas como é que 300. acha essas fazendas, então, de permacultura? Então, a permacultura se iniciou na Austrália. Então é bem comum ter fazendas lá de permacultura. E aí tem um site que chama Woofing. Que é uma sigla para trabalhadores com vontade de aprender agricultura orgânica, digamos assim. E a A gente gente se vai cadastra. botar a descrição, na descrição do vídeo, a gente vai Tá, botar o link. isso. E aí, através desse site, a gente começou a ir nas fazendas. Mas, na verdade, a gente foi na primeira. Nem foi através desse site, foi através de É, é o um que eu ia amigo. dizer. Eu acho que, assim, as pessoas no campo tendem a estar muito conectadas, assim, né? Então é uma rede. É, a gente é que estava fora dela, né? E a gente começou a entrar nessa rede, né? Então, na verdade, a primeira fazenda foi através de amigos que nos indicaram que eles também estavam fazendo a mesma coisa de viajar. E eles falaram: vocês têm que ir nessa fazenda que é muito especial, que fica aí perto de vocês. E aí foi assim que a gente foi na primeira fazenda. E na segunda foi um cara dessa fazenda que indicou para uma outra. E assim Então tu vai. começa a navegar nessa Isso. rede, Sim. né? E se você dá sorte do primeiro lugar que você vai, enfim, ou você encontra um nó dessa rede que é muito, não sei, Acessado de repente, é né? muito bom, que você se Conectado. identifica muito, você tá com acesso na rede dessa pessoa. Então você vai acabar indo para lugares bem legais também, que foi o E é que como aconteceu. também você estava falando antes, que as pessoas no campo elas têm essa necessidade de compartilhar, de receber, né? Então, assim, eu acho que existe uma natureza, assim, de acolhimento, assim, Existe, né? é De querer verdade. receber. Vocês Então. encontraram isso também na Austrália. Sim, É, muito. em todos os lugares que eu vou, o campo é mais aberto É, para as pessoas, né? muito. É verdade. É. E aí, nessa fazenda, a gente encontrou agrofloresta. A gente achou um lugar que tinha uma agrofloresta sintrópica, né?
esse plantio diverso, né, com diversas espécies, com alimento, com árvores para madeira, né, florestais e alimentícios. E a gente ficou encantado com a produção de comida, com o lugar que a gente estava trabalhando. E aí apareceu um dia o cara que tinha feito essa agrofloresta nessa fazenda, que ele chama Thiago Barbosa, lá na Austrália. Mais um brasileiro? Mais um Brasileiro. brasileiro que está lá. E aí a gente conversou com ele, ele falou: "Cara, eu vou dar um curso, vocês não querem participar?" E a gente participou e foi um segundo momento de, sabe, que a mente explode, assim, que você fala: "Uau, descobri um universo encantador, eu quero entrar e aprender mais sobre isso." Então, a partir daí a gente começou a ir em fazendas com esse tipo de agricultura, né? Escuta, então, como é que vocês se mantinham nesse tempo, né? Vocês largaram o trabalho de vocês? Isso. Aí vocês, nesses lugares, vocês têm pousada e comida garantida em troca de Isso, é trabalho, é uma isso? troca. Você vai e aí você trabalha, dependendo do lugar, é um número de horas, né? E aí em troca de alimentação e estadia. Então a gente basicamente pagava o ônibus para ir no lugar, assim. E muitos lugares também a gente foi de carona. Então a gente se preparou durante quase mais de um ano, né? Ah, Juntando jura? dinheiro 3 anos, é. e tentando assim minimizar as nossas necessidades, assim, né? Então no início eu raspei meu cabelo. Pra não ter que lavar e gastar shampoo. Não, assim, como um processo de desapego e porque a gente Processo iniciático precisava, também. a gente precisava se bastar com uma mochila nas costas, assim, né? Isso. Então eu senti que eu, Renata, precisava passar por esse momento de ir desapegando das coisas, para poder estar plena, assim, com eu e minha mochila, assim, né? Então foi um processo que aconteceu, assim. Então vocês tinham uma mochila cada um, é isso? A gente se desfez de tudo que a gente tinha, que nem era tanta coisa, mas lá na Austrália, e a gente cada um com uma mochila. Na verdade, eu tava com duas. Na primeira fazenda eu já deixei Já a deixou minha, uma lá? porque a gente tava pegando carona. Nossa ideia era viajar de carona e ir pros lugares. E aí, com muita tralha, você não consegue, tipo, é ruim, assim. E aí, bem isso, com o tempo, assim, a gente foi registrando todas as coisas que a gente foi aprendendo, né, para nós mesmos, assim, né? Então eu tinha um diário visual. Aí eu conheci uma planta que eu não conhecia, eu desenhava ela e anotava, Vocês né? tinham celular? Sim. É, isso tinha. E aí eu comecei a registrar, a compartilhar esses registros que eu fiz. E eu acho que muitas pessoas que estão nessa busca, estudando, começaram a se identificar e a compartilhar aquilo, né? Então eu acabei unindo o meu trabalho de artista, né, visual, com essa transição para o campo, né? Então comecei a compartilhar esses Suas descobertas, né? esquemas visuais, assim, e as pessoas começaram a se identificar muito, assim, com isso. E isso tá em algum lugar que a gente pode olhar ainda? Sim, tá no meu Instagram, né, Renata Sigman, e tá nesse livro que eu lancei aí faz uns 2 meses, que chama Andanças na Terra, né, uma jornada de conexão com a vida rural. Que aí eu conto essa história e tem as ilustrações também nesse livro, né. Escuta, esse livro, se as pessoas quiserem adquirir, tem onde é que acha? Sim, foi lançado pela editora Hortelã, que é uma editora de São Paulo. E aí tem na loja virtual deles, daí é só eu digitar lá Editora Hortelã e aí tá lá no site deles. Legal. Então, e como é que durou quanto tempo essa desde que vocês saíram buscando lá na Austrália, né, até chegar aqui? Quanto tempo vocês estão rodando? Foi no Uns final de três anos. uns 3, 4 anos, né? 3, 4 anos. Isso. E como é que foi a escolha desse lugar aqui, né? E que eu sei que aqui era um lugar que tinha falta d'água, né? E assim, algumas dificuldades, o acesso aqui não é tão fácil, né? Como é que vocês fizeram essa escolha de ficar nesse lugar aqui? Ah, eu acho assim que todo lugar vai ter alguma dificuldade. Sempre onde você está em um lugar, o outro lugar, mas lá chove mais, ou chove menos, ou tem água, ou tem cachoeira. E eu acho que uma coisa muito importante são as pessoas, assim. Então, mais importante que o lugar são as pessoas que habitam. Então, a gente se identificou bastante com o Michel e com a Gabi, né, nas ideias, na visão de mundo, de futuro. Então, esse foi o principal fator, assim. Porque o resto você constrói, você faz, né? Se tem um solo ruim, você consegue adubar e plantar e criar uma floresta de novo. Agora, pessoa, é difícil você achar, assim, Uma né? que afine, né? É. Eu acho que às vezes a coisa quando tá por fazer é mais interessante até, né?
Porque você pode criar, você pode inventar, né? Tem aquele prazer, né? E eu acho que bem isso, eles já fizeram um trabalho incrível aqui, né, antes da gente chegar, né? E a gente também entendeu que a gente pode somar, né? Então a gente se viu aqui somando, né, no projeto que eles já estavam desenvolvendo, né? Então vamos, né, a ideia era unir forças para a gente potencializar aquilo que eles já estavam fazendo aqui, que é incrível e foi o motivo pelo qual a gente se identificou, né? Que é regenerar não só a terra, né, através da agrofloresta, mas as relações, né? Então é isso, assim, a gente está muito feliz de estar aqui. E de novo aquela pergunta, né? Como é que vocês arrumam dinheiro para vocês comprarem aquelas coisinhas que vocês precisam, locomover e tal? Sim. Então, antes de vir para cá, a gente estava trabalhando num projeto de consultoria agroflorestal. Então, a gente estava numa fazenda chamada Mano Velho, lá em Goiás, que eles desenvolvem produtos orgânicos, né? Eles têm plantio orgânico de cana e milho. E a gente estava fazendo um plano piloto agroflorestal, né, de 0,5 hectare. Então a gente estava vivendo lá, né, antes de vir para cá. Então a gente estava com esse trabalho de consultoria técnica agroflorestal. A gente também é técnico de uma empresa chamada Agrocentropia, que é uma empresa de consultoria agroflorestal. Então, às vezes, né, tem visitas técnicas, eles têm técnicos espalhados no Brasil e às vezes eles acionam técnicos locais para fazer visitas técnicas, etc. Eu tenho meu trabalho com ilustração digital, né, que eu faço muito focado para esse meio de regeneração, então permacultura, agrofloresta, né, então eu estou sempre com projetos de facilitação visual, assim, né. E aí aqui a gente também está tentando viver, né, do território, né, então aqui a gente está ajudando nas vivências que acontecem aqui no Desperto, né? Então tem o Retiro Detox, o Retiro do Sagrado Feminino, curso de agrofloresta, então a gente acaba também se envolvendo aqui. A gente está com planos de lançar uma escola digital, né, para que as pessoas que estão fazendo essa transição possam, né, aprender e trocar e crescer. Aprender e talvez não cometer os erros que a gente cometeu. Legal. E enfim, eu sinto que quando eu fiz essa transição da cidade para o campo, a forma de renda automaticamente se capilarizou, assim, né? Então, essa resiliência, era essa palavra que eu estava buscando, né? Ela se encontra, assim, tendo várias fontes de renda. É assim que eu tento trabalhar, assim, sabe? Se uma falha ou se mesmo deu certo, tem a outra. E enfim, é como a vida no campo também, onde tu tem que meio que aprender a fazer de tudo um pouco, assim, né? Então é uma vida muito mais generalista do que especialista, né? Então eu sinto que é assim que tá acontecendo na minha carreira também, automaticamente. Você quer falar alguma coisa, Thiago? Acho que você falou tudo. A gente tá falando muito? Não, não, tá certo, tá bom. Nossa, por mim, eu ficaria muito mais. O Bruno já chegou ali? Não. Não. Não, né? Então, gente, vocês aqui, vocês imaginam construir uma moradia para vocês, não, nesse local? Sim. Vocês devem estar morando nos alojamentos que já existiam aí, né? Sim, muito em breve, inclusive. Já estão sentindo tá necessidade planos de ter o um espaçozinho de vocês? Eu acho que é importante, assim, né? Até pro espaço também poder acolher mais pessoas nas vivências e tal, né? Então, a gente está com planos de construir umas cabanas. De que jeito? De madeira. De madeira. De madeira. A gente está planejando um curso, né, de 5 dias, porque as pessoas que querem mudar para a área rural também, a primeira coisa é você ter uma moradia, né? E se você faz uma moradia muito grande... Não, vocês, quanto tempo? Vocês ficaram 4 anos sem moradia. Sim. Exato. Exato. Não, mas se você quer comprar uma terra e não tem um lugar para morar, às vezes você faz uma casa muito grande, você fica anos naquele... É verdade. E não consegue sair dela. Tem que dimensionar legal para não ficar... Isso, a nossa ideia é fazer uma moradia pequena... Que acho que em poucos dias você consegue levantar ela em baixo custo.
E aí essa ideia vai ser de madeira. Por que que vocês escolheram madeira? Por que não pau a pique? Porque a gente tem madeira aqui, né? Então Aqui dentro da propriedade, que tem pode ser madeira. cerrada. Pode ser É cerrado. eucalipto ou é aquele pinheiro? Qual É que é? eucalipto É, não aqui. é o pinus, não, né? É eucalipto. Não, É, eucalipto. mas a gente tá ainda estudando a parede se a gente faz de pau a pique É, ou de as tábuas. pode ser que a gente suba com tábuas, né? Ou fazer só a estrutura de madeira e aí subir com barro as É, paredes, porque né? tem a coisa do eucalipto, né? É, vocês imaginam fazer a estrutura, né? O eucalipto tá vivo ainda, né? Tá de pé, não tá? Então, alguns Porque tem sim, ele, outros é não. bom, Já tem madeira que tá há um tempo, né? que tá curtida, né? É para não mexer muito, né? É, senão ela Principalmente se for trabalha, parede, né? vai trabalhar. Se for parede, principalmente, aí vai dar aquelas frestas grandes, né? Sim. É, eu gosto muito do pau a pique, porque ainda tem a coisa do conforto termoacústico, né? Exato. E Então. envolve as pessoas mais, o negócio do barro, não sei, tem uma Não, coisa e fica lúdica lindo, ali, né? né? Fica Fica bonito bonito. demais. É, e dá pra brincar, fazer uma parede de um, uma parede de outro também, assim. Exato. Vamos ver, a É o que a gente gente ainda tá tá em pensando. construção aí. É, também. Mas a gente queria aproveitar, inclusive, a área da a época da seca pra já levantar a estrutura, pelo Seria menos. bacana, é. É, uma coisa, se vocês fizerem mutirão, acho que dá pra fazer rápido mesmo, né? Então. Vocês, dentro da permacultura, vocês também estudaram, trabalharam, se envolveram com construção, Muito pouco, bioconstrução? muito pouco. A gente focou muito no plantio mesmo e na agrofloresta, principalmente. É incrível, assim, o movimento agroflorestal fora do Brasil está crescendo exponencialmente, assim. Exponencialmente. Tipo assim, a gente conheceu muitas pessoas estudando português para poder aprender agrofloresta. Sim. Porque E não aí tem a muito gente. conteúdo em inglês. Inclusive, a gente conheceu um australiano nos dando dicas de onde vir para o Brasil, o que fazer, o que estudar. Interessante. Assim, então a gente se sentiu muito privilegiado de poder vir para a Meca da agrofloresta, que é aqui, né? Tá todo mundo olhando para cá, como se faz, né? Então eu sinto que mesmo dentro da permacultura a gente ficou bem focado no plantio, Menos nada. E como é que chama em inglês? Tem algum nome para o que a gente chama de bioconstrução aqui? Não. Não se fala isso. Técnicas vernaculares, alguma coisa? Pois é. Em inglês? É isso, Não. a Tá me gente teve fugindo. pouquíssimas Vocês nem entraram muito em experiências. contato, Não, a né? gente teve umas duas experiências assim, né, lá na Sim. com o Josh e com o Gary só. E escuta, aqui no Brasil vocês foram lá na Bahia com o Ernest Goetz? A gente Passaram um foi na tempo lá? Good, fomos na filha dele, Na né? filha. Que é na mesma fazenda, mas a gente ficou 2 meses e meio mais ou menos lá na Good. A gente conheceu um pouco das áreas do Ernest, mas a gente ficou manejando a agrofloresta dela e trabalhando na agroindústria dela, né? Que ela faz aquelas barrinhas selva-pasto, que são uma delícia, inclusive. Ela foca nesse beneficiamento, né, da roça mesmo. Inclusive, eu acho que eu tô até com a camiseta dela aqui embaixo. Mas é incrível, né, o trabalho. Só de estar lá e ver o trabalho que ele fez, né, é incrível. E aqui no Desperto, Ecovila, né? Agora, depois de construir a casa de vocês, vocês têm algum plano especial ou vocês vão lidando com o que acontecer aqui? Ah, a Como é que vocês... gente vai lidando com o que acontecer mesmo, assim, porque a ideia é viver do território, né? Viver daqui, então, através das vivências ou de produtos ou. E claro, né? Dá para viver, por exemplo, refazendo ilustrações para empresas ou coisas que têm a ver com a regeneração, né? Mas é um desafio que a gente ainda está aprendendo a ver como é que faz, né? Porque o Michel e a Gabi viveram aqui por 5 anos e é difícil, né? Você tentar se manter do campo sozinho, né? Então a nossa ideia é unir forças e fazer isso acontecer. Então a gente ainda vai estamos descobrindo como é que faz. Até porque vocês chegaram há pouco tempo, né? Quanto Sim, tempo um faz? mês e Um meio. mês. Nossa, um mês. Então. É, mas é porque eu acho que o que vocês trouxeram aqui para vocês nada é estranho aqui, né? Vocês já Sim, a estão gente já fazendo tem. parte daqui, Sim, né? total. É, a gente já se sentiu em casa, assim, né? É isso aí. Então, gente, vocês que já estão uns 3, 4 anos com o pé na estrada, né? Qual foi o maior desafio para vocês? Assim, logo que vocês decidiram botar a mochila nas costas e começaram a viajar.
Nossa, eu sinto que no início uma das dificuldades foi as pessoas entenderem o que a gente estava fazendo, assim, sabe? Amigos, Ah, dá familiares. satisfação. É, É, assim, mas porque precisava falar para eles. tipo assim, as pessoas achavam que a gente era meio maluco, assim, né? Porque tu meio que sai da norma, assim, né? Então acho que isso foi uma dificuldade. É, mas eu vejo que uma parte das pessoas acha isso, mas outra parte Apoia, assim, apoia e né? admira e gosta e fala, No nossa, fim também, fica próximo vai ser equilibrado. eu. Muita gente fala, nossa, que legal que vocês estão fazendo isso. Ah, eu acho que tem algumas dificuldades, né? Por exemplo, que nem a gente foi criado na cidade, né? Então, para saber se a gente aguentaria o tranco mesmo, porque é uma questão física, né? Trabalhar no Sim, campo, e saber se a gente realmente ia gostar, né? Eu acho que a tomada de decisão, assim, né? De você colocar na balança, né? Vou largar essa vida que eu tenho, que é confortável, e vou tentar entrar nessa aventura e descobrir, né? O que a vida pode me trazer. Eu acho que essa tomada de decisão ela é complexa, né? E claro, qualquer decisão que você tomar vai ter altos e baixos. Então você tem que estar ciente da decisão que você tomou, porque não vai ser só coisas boas, né? E ao mesmo tempo, se você tomasse a decisão de ficar, também ia ter altos e baixos. Então é você, acho que, escolher um caminho que te traz mais propósito, mais amor, assim. Você escolhe esse caminho e vai. É isso aí. É, eu acho que a questão de financeira também acaba sendo, né, uma grande dificuldade, assim, porque tu sai de um mundo com mais estabilidade, né, para um mundo mais instável, né, onde tudo Exato. pode acontecer, né, então é mais aventura. É, acho que o maior desafio é esse, assim, no momento, assim, né? E teve algum momento que vocês pensaram, puxa vida, será que não é melhor voltar para o que a gente vivia antes? Não. Voltar, eu acho que não, mas várias vezes eu pensei, nossa, o que que eu tô fazendo aqui? Ah, pensou, Às né? vezes é. Não, Tava tão difícil que, acorda no meio da madrugada, meu, o que que eu que eu tô fazendo com a minha vida? tô fazendo? Não, mas é legal porque, como nós estamos sempre juntos, né? Quando um Não dá força surta, o outro fala, pro problema. não, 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 calma, olha aqui, calma, o nosso calma. roteiro, o nosso plano é esse Exato. aqui. Mas eu acho que a gente teve muita sorte dos lugares que a gente foi, assim, sabe? Porque eu acho que de todos esses lugares que a gente foi, de sei lá, 40 lugares, teve dois que foi mais ou menos, assim, né? O O resto, tipo resto foi assim, a gente ótimo. criou famílias, assim, que a gente troca até hoje, assim, e bem isso, moram no nosso coração. Então, é muito legal, porque eu acho que ao mesmo tempo que tem instabilidade, tem essa rede que te segura, assim, que tu te sente amparado, assim, né? Que Tá essa certo. rede de pessoas forte. Então, vocês ficaram 3 ou 4 anos sem ter o lugarzinho de vocês, assim, né? Isso não. Eu como canceriano, eu sentiria falta de um Nossa, lugarzinho para muito. chamar de Eu meu. senti que a estratégia que eu criei, porque eu também eu sou virginiana, não sei se isso também é de virgem, mas eu gosto de ter o meu cantinho. Eu senti que eu criei esse espaço nos lugares que eu É, eu ia. também tento criar, né? Mas nunca Então é eu tinha o aquele. meu pequeno templo que eu Isso criava ali, sabe? é. Então eu precisava de uma mesinha, como eu gosto de desenhar também, eu improvisava uma mesinha e botava minhas coisinhas, e às vezes tu tem que ter também o teu tempo, né, Sim. no lugar que tu tá. É. E aí Ficar eu acho sozinha, né? ficar sozinho um pouco e tal, né? Ou várias vezes a gente, entre uma fazenda e outra, a gente tirava alguns dias para acampar. Então a gente percebeu isso Ah, tinha o também. lazer, né? Ah, muito, A gente gente. percebeu que se não tinha isso, a gente surtava. Então a gente percebeu, nossa, isso é importante. Vamos incluir dentro do roteiro a gente parar e botar nossa barraca aqui e ficar um dia Olhando a olhando paisagem. para É, nada. fazendo trilha, a gente fez muito, né? Ah. Então, acho que foi essa forma que a gente criou, assim, pra. E você, Thiago, assina embaixo o que ela falou? Ah, eu assino, mas Qual que é o teu signo solar? eu sou gêmeos. Gêmeos, tá. E eu não sinto tanta falta de um espaço pra mim, assim, né? Que nem a Rê, né? Ai, que Mas. inveja. Não, mas eu senti falta, assim, de aterrar, né? Ficar em um lugar por mais tempo. Porque quando você tá viajando, né? Você tá colhendo ou tá plantando, mas você não vai, por exemplo, se você planta, você não vai colher Você não aquilo que vai você ver o plantou, resultado às não. vezes, né? E aí, Você claro, sentir teve lugares que a falta. gente ficou 7 meses e aí deu Aí pra você viu, colher, né? deu pra, enfim, fazer muita coisa, mas
Eu senti essa falta de ficar em algum lugar, então, ao mesmo tempo que é legal você estar viajando, chega uma hora que você fala, ah, eu quero dar uma aterrada e criar raiz em algum lugar, assim. Mais ou menos isso que vocês estão fazendo aqui, talvez, né? É, Agora, nesse isso. momento. E vocês não pensam em ter filho, adotar criança, alguma coisa? Não. Às vezes pensa, às vezes Às vezes não. não, tá indefinido ainda. Legal. E se vocês pudessem dar algum conselho, né? Para alguém que está querendo romper com o que não está satisfeito, né? Está num ciclo de insatisfação e buscar, né? Que nem vocês fizeram. O que que vocês dariam de conselho? Eu acho que é fazer aos poucos. Eu ia falar a mesma coisa. Planejar um ano. Não, é porque às vezes você planeja, mas a vida é tão. Pois é, Você vocês não planejaram consegue. muito tempo, Não, a gente gente. não Será que a planejou. Virginiana Aí que aqui que tá. A gente impôs não isso? planejou, a gente se preparou, é diferente. Porque a gente não. Mas para você se preparar, você precisa saber para que você está se preparando, né? De uma certa forma. Sim, mas muito geral, assim. A gente não Não planejou um fez o passo a mapa, eu vou passo. para cá, depois vou para Então a cá. gente se preparou no sentido da gente juntar dinheiro, da gente se preparar emocionalmente, da gente. Entendeu? Mas E a gente já. a gente não estruturou Entendi, exatamente. Foi tá, os passos, acontecendo, mas né? a gente estava pronto. E não Entende? foi Era mais uma assim, coisa interna, depois de então. X anos se preparando, a gente saiu da cidade. Não, a gente já estava indo em fazendas, já estava. Ah, Então tá. pegava um feriado, Onde será que vai. não... aí é Isso. bom? Pega um outro feriado. É isso mesmo que eu quero? Porque a gente tem. Muita gente tem essa ideia fantasiosa de como é a vida no campo. Pois é, hein? E aí vai e aí fica Quebra a assustada, né? cara, né? Então é bom você. É, fazer essas viagens que Fazer vocês isso, por isso que a fizeram, gente está falando. passar, acampar, passar um tempo É pra isso, ver, vai né? visitar uma fazenda, vai visitar uma agrofloresta, fica um tempo e começa a sentir, né, E o vai que você. incluindo isso dentro da tua rotina, né? Eu acho que eu não diria para as pessoas largarem tudo e, né, vai. Eu acho que isso. É, começa a plantar em casa, depende do gosto, do que a pessoa quer, né, Ah, mas legal. eu acho que é isso. E Aí se você. respeitar, né, porque as coisas levam tempo. É, entender Então, que é eu um acho que a processo, gente né? tem essa tendência de amanhã tá querendo ser autossuficiente, né? Só que na verdade não é assim, né? Tudo leva um tempo. A gente também se respeitar, assim, né? É, que nós somos pessoas e que a gente precisa de passar por um processo, né? De transição. Você falou se preparar emocionalmente, foi isso que eu entendi uma hora? É Como é isso. que vocês fizeram isso? Então, eu acho que a gente começou a estudar e experienciar o que a gente podia dentro da nossa realidade, né? Então, eu senti que participar de uma horta urbana, foi importante. A gente também começou a participar do movimento de transição. Como é que é? O movimento de transição, né? Cidades em transição. Cidades em transição, que são pessoas que fazem, eventos e coisas assim na cidade. Com o intuito de mover para uma cidade Mais mais sustentável. sustentável. Então a gente participou desse grupo por um ano e lá a gente aprendeu muito. Então, assim, enfim, o que eu falei, né, da gente ir diminuindo as nossas necessidades, assim, né? Então a gente começou a gastar menos dinheiro, a ver o que realmente importava para a gente e ir diminuindo. Então tudo isso faz parte do processo e cada pessoa tem a sua, né? Esse foi o meu processo. Legal. Mas é isso. Escuta, e as famílias de vocês, pai, mãe, primos, irmãos, parentes, como é que fica aí? Mudou alguma coisa em relação a eles? Porque pelo menos você, né, o Renato, você falou de explicar para eles o que você está fazendo, né? Sim. Eles estão entendendo hoje? Como que Hoje sim, mas nossa, demorou. Demorou. Eu senti que assim, eu contava para meus pais o que a gente ia fazer e parecia que eu sempre contava pela primeira vez. Sei. Eles já tinham escutado várias vezes, e É. falaram, mas como assim você vai viajar? Mas sim, que eu te expliquei tudo e tal. Então acho que no início foi meio esquisito, porque é algo meio fora da curva, né? Que as pessoas não conseguem colocar numa caixinha pré-existente na cabeça delas, né? Mas eu acho que a partir do momento que eles viram que a gente estava feliz, que a gente estava dando certo, né? Que as coisas estavam fluindo e acontecendo, Eles ficaram mais eles ficaram tranquilos. tranquilos, assim, né? Então. É isso. Legal. Mas você sente vontade de visitar? Eles já vieram visitar. Com certeza, não. Eu já fui visitar várias vezes, né? Depois que vocês voltaram para o Brasil. Sim. Inclusive agora. Então vocês não são ovelhas negras aqui, deixadas de lado. Não.
Eles super nos apoiam, né? E a Sim. gente tá toda hora, né, visitando, principalmente agora a família do Thiago, que tá aqui É, ela tá mais pertinho. perto, né? Então, pra gente foi um dos motivos também que a gente queria estar aqui no Brasil e estar perto das nossas famílias, né? Então. Legal. É isso, gente. Então agora vamos montar uma geodésica Bora. isso para o evento que vai acontecer daqui uma semana. E deve ser um outro vídeo que a gente vai botar aí para vocês assistirem. É, o evento chama-se Festival Curi, de Festival Culturas Cury. Regenerativas. Legal. Gente, obrigado. Foi muito bom conversar com Obrigada. vocês. Agradeço, foi um prazer. Que vai para o mundo aí para servir de inspiração para Valeu. vocês. Legal, Valeu. valeu.